Antes de começar o nosso vídeo de hoje, eu queria dizer para vocês que esse vídeo tem um patrocínio da OneFootball, o maior aplicativo de futebol do mundo. E se você baixar no seu celular, você fica muito bem informado sobre o seu time do coração, recebe todas as notícias em tempo real, ele envia as notificações para você. Você pode selecionar o seu time do coração, a sua liga preferida e até mesmo a sua seleção. Então baixe já, é o primeiro link na descrição deste vídeo e fique sempre muito bem informado sobre o seu time, sua seleção ou a sua liga preferida. O Cruzeiro largou na frente nessa semifinal de Campeonato Mineiro e está aí rumo à decisão do Campeonato Mineiro. O Cruzeiro marcou os 3 gols com o Fred vai ter o direito a pedir música no Fantástico, a gente não sabe ainda qual música ele vai escolher, porque a gente está gravando assim que o jogo acabou, mas certamente tem grande chance aí de ser piscininha. Inclusive, o primeiro gol teve assistência do Egídio e os dois mandaram lá a dança do Piscininha Amor. Então, certamente o Fred deve aprontar essa daí e pedir no Fantástico Piscininha Amor. Vamos falar agora do jogo, o Cruzeiro que entrou a campo aí com o que tinha de melhor, poupou. Quem não tinha condições de jogar foi o Rodriguinho e o Edilson, os poupados. O David não foi para a partida porque ainda está sentindo um problema com dores. Na verdade, ainda está com dores no tornozelo. Ele sofreu uma pancada no último final de semana contra a Patrocinense. No meio de semana até entrou no segundo tempo ali, mas voltou a reclamar de dor no tornozelo, então ele ficou de fora dessa partida. Entre os relacionados, a gente já havia falado no pré-jogo, a gente teve a volta do Raniel, ele não chegou a entrar no jogo, e o Cruzeiro entrou então com o que tinha de melhor. O Fred no ataque, o meio de campo formado por Robinho, Marquinhos Gabriel e o Rafinha, como a gente tinha falado no pré-jogo, na provável escalação. A escalação foi exatamente igual àquela, não mudou nada. E na lateral a gente teve o Orejuela que teve uma grande chance ali, avançou muito bem e acabou sendo um pouco fominha num lance que deixou a torcida muito indignada, porque o Cruzeiro poderia ter marcado mais um gol naquela oportunidade. Ele foi bastante fominha, certamente vai tomar um puxão de orelha do Mano Menezes, mas falando no todo, o Cruzeiro conseguiu criar muitas oportunidades de jogo. Mais uma vez o Marquinhos Gabriel muito bem na partida, inclusive ali no segundo e no terceiro gol do Cruzeiro ele teve grande participação. No segundo gol, participando do lance que o Robinho conseguiu roubar a bola e dar assistência para o Fred, e no terceiro gol, um lançamento do Dedé, ele não desistiu da jogada, foi até na linha de fundo pela esquerda, conseguiu recuperar a bola, fazer o cruzamento e o Fred marcou o terceiro gol. O primeiro gol foi marcado depois de um cruzamento do Egídio, o Fred marcou, o Egídio voltando a dar assistência e o Robinho dando assistência também novamente, é o líder em assistências na temporada. E o Marquinhos Gabriel, como a gente disse, apresentou um bom futebol, jogou um pouco mais centralizado, invertendo bastante, aparecendo ali pela esquerda, e o Rafinha, ora, centralizado também, então eles inverteram bem, deixando a defesa do América bastante confusa, né? O Cruzeiro apresentou um bom futebol. E eu diria que os gols que o Cruzeiro sofreu, os 2 gols, foi mais uma falha defensiva do que mesmo mérito do América, porque o Cruzeiro falhou muito na bola aérea nos 2 lances de gol, o primeiro com participação ali direta do Egídio, o segundo tinha o Léo ali e o Lucas Romero na marcação, eles falharam novamente, então 2 gols aí de falhas defensivas do Cruzeiro, falhas de bola aérea, e o Cruzeiro que estava 6 jogos sem sofrer gols, voltou a sofrer gol, então estava fechando aí o seu 7º jogo sem sofrer gols. Mas infelizmente a gente não conseguiu seguir com essa marca e acabamos sofrendo aí 2 gols da equipe do América. Na segunda etapa, o Mano Menezes fez algumas alterações, o Jadson no lugar do Marquinhos Gabriel, teve o Sassá no lugar do Fred, quando o Fred saiu muito aplaudido pelos 3 gols marcados, e ainda colocou o Vinícius Popó no lugar do Rafinha. Mas no segundo tempo, depois do segundo gol do América, o Cruzeiro não conseguiu produzir mais nada, o jogo já estava mais ou menos definido, o Cruzeiro tentou segurar o resultado, conseguiu, mas poderia ter saído com uma vantagem ainda melhor se não tivesse sofrido aí esses 2 gols, ou então se não tivesse sofrido pelo menos aquele último, que foi uma falha muito grande da defesa do Cruzeiro, como a gente disse. A bola aérea do Cruzeiro hoje deixou um pouco a desejar defensivamente. O Cruzeiro sofreu 2 gols ali que poderia ter sido evitado e poderia ter saído com uma vantagem ainda maior. No próximo final de semana, no próximo sábado, o Cruzeiro joga com o América novamente, desta vez no Mineirão, mando de campo do Cruzeiro, e o Cruzeiro, um empate aí, segura a classificação para a grande decisão do Campeonato Mineiro. O Cruzeiro então vai em busca dessa classificação, mas antes, no meio de semana, a gente vai ter jogo pela Libertadores. A gente vai trazendo aí no decorrer da semana todas as informações do Cruzeiro, então fica ligado aqui no nosso canal. Se você não for inscrito, já aproveita, se inscreva, é só clicar no botãozinho aqui embaixo que você se inscreve e fica sabendo sempre que a gente postar vídeo novo. Também deixa o gostei no vídeo que nos ajuda muito. E a gente tem os palpiteiros, que é a galera que arrisca o palpite lá no pré-jogo e aparece aqui no pós-jogo. Só que ninguém acertou o palpite dessa partida, 3 a 2 era um resultado que ninguém esperava, né? 5 gols em uma partida.
Então ninguém acertou o palpite, ninguém aparece e a gente agradece a todos que participaram e pedimos vocês para participar aqui também no pós-jogo, deixando o seu comentário do que você achou dessa partida do Cruzeiro, se você gostou, se foi ou não um jogo bom na sua opinião, quem você destaca, quem você acha que foi mal, comenta aqui e participa com a gente. Amanhã na segunda-feira, se tiver notícia, a gente produz aí mais um vídeo para vocês, lembrando que a gente tenta trazer vídeo todos os dias trazendo as notícias do Cruzeiro, então se não for inscrito, se inscreva e até a próxima.